Então beleza, então. Peraí, cara, vai atrapalhar. Aí você atrapalhou! Você vai dar carona agora! Você me dá carona, aí senão o cara vai me... Ó, o cara vindo ali, ó. Vambora. E é pra onde? Me deixa lá na garagem, lá. Olha aí, cara. Você empurrou o carro, cara. Você desviou meu olhar, cara. Pelo amor de Deus. Aí, ó. Valeu, malandro! Tá entregue? Como é que é o seu nome aí? É Júnior. Júnior da Peixada. Pescador de alto... Valeu! Beleza. Tamo junto. Não tem taser não, pô. Tiraram. Olha ele aí, rapaz!